Asas, de Elta Mineiro. Escrevo para brincar com as palavras, outras vezes para aliviar os calos da alma, diversas vezes para repousar minhas asas. Amanso versos e espero sua chegada. Não há laços que os peguem. Conto todas as contas do rosário enquanto a noite não passa. Uma ave acorda em mim versando na tempestade. Quando tudo é calmaria, há um pedaço de luz onde nada se perde, onde nada se mede. E a contenteza se faz riacho. E mesmo com o meu jeito lago de ser, sinto a correnteza se derramar em versos quando o mar me rouba o olhar e já se faz água dentro de mim. Escrevo para descansar minhas asas.